Aí, eu sou a Carol do Responde Aí. Vamos bater um papo sobre distribuição de Bernoulli? Muitas vezes, galera, a gente vai ter experimentos aleatórios que vão ter como possíveis resultados ou uma coisa acontecer ou essa coisa não acontecer. Como assim? Vamos ver uns exemplos aqui, ó. Se a gente for chutar uma questão numa prova, a gente pode acertar ou não, certo? São as duas possibilidades. Ou então, se a gente fosse tomar uma cerveja, essa cerveja pode estar gelada ou não, certo? Um terceiro exemplo, então, ó. Assistir uma série nova, a gente quer assistir uma série nova. Nosso interesse é se tem ela no Netflix ou não, certo? Então, repara comigo, toda vez que a gente tiver experimentos desse tipo, ó, que podem ser resumidos em sucesso e fracasso, a gente vai falar que a gente vai ter uma distribuição de Bernoulli. Olha aqui, o sucesso e o fracasso vão ter que ser os únicos resultados possíveis. Mas como assim uma distribuição de Bernoulli? Olha só, imagina que a gente tem uma variável aleatória e a gente usa essa variável para descrever um experimento. Então, se esse experimento for do tipo sucesso versus fracasso, a gente vai poder falar que essa variável que representa o experimento segue uma distribuição de Bernoulli, ok? E olha aqui, se liga nessa notaçãozinha que a gente vai usar, ó. Toda vez que a gente tiver um sucesso, a gente vai falar que essa variável vale 1, e toda vez que a gente tiver um fracasso, a gente vai falar que essa variável vale 0, a variável que representa o experimento, ok? Vamos ver isso melhor com um exemplozinho. Considere uma questão objetiva de 5 opções. Qual a probabilidade de, no chute, eu acertar e errar essa questão? Então ele quer tá perguntando pra gente qual a probabilidade de a gente acertar uma questão objetiva de 5 opções e a probabilidade de a gente errar essa questão objetiva de 5 opções. Quem que seria aqui a nossa VA que representa o experimento de Bernoulli? É justamente o chute da questão, certo? Então vamos chamar aí uma VAX e falar que ela representa chutar essa questão objetiva. Então, qual que vai ser a probabilidade de eu acertar? Probabilidade de eu acertar é a probabilidade de sucesso, certo? Então, o que que a gente vai falar? A probabilidade de sucesso é igual à probabilidade do x, que é o chute, ser igual a 1. Lembra que a gente falou que 1 representa o sucesso? Então, x ser igual a 1 é o nosso chute ser bem-sucedido, ou seja, acertar a questão. E qual a probabilidade disso acontecer? Ó, se a gente tem uma alternativa correta entre essas 5 opções, a gente tem 1/5 de probabilidade de sucesso, certo? Qual que vai ser a probabilidade de fracasso? Ou a de x ser igual a zero, que a gente comentou que zero vai representar o fracasso. Vai ser o contrário, né? Vão ter quatro erradas entre essas cinco opções. Então, a gente vai ter quatro entre cinco opções. Esse modelo, gente, é bem basicão mesmo, né? Isso daqui é até meio intuitivo com o que a gente já fez até agora, mas ele vai ser fundamental para a gente aprender o que vem depois. Olha aqui. Qual que é a probabilidade de sucesso P, então? Como assim? Agora a gente vai falar aqui uma VA que segue uma distribuição Bernoulli, que nem essa daqui que a gente descreveu, ela vai ter um parâmetrozinho, Pzinho, ó, representado por um P minúsculo, e esse parâmetro vai ser a probabilidade de sucesso do nosso experimento. A nossa probabilidade de sucesso a gente acabou de calcular, que é 1/5. E a probabilidade de fracasso vai ser justamente a complementar dessa aí, certo? A gente só tem sucesso ou fracasso como resultado, então uma tem que ser a outra, as duas somadas têm que ser igual a 1. Então, 1 menos 1/5 dá pra gente 4/5, justamente quem a gente já calculou, ok? Então, agora só pra gente ficar mais craque aí nos detalhes, olha aqui. Toda vez que a gente tiver uma VA desse tipo, que segue uma distribuição de Bernoulli, a gente vai botar esse pezinho aqui dentro do parênteses, ó, essa vai ser a nossa notação. A gente vai botar o x, que é a VA que a gente está falando, um tiozinho, Bernoulli e o p, que é a probabilidade de sucesso, dentro do parênteses, tá bom? E olha que notícia boa. Toda vez que a gente tiver um VA que a gente sabe que segue uma distribuição de Bernoulli, a gente já vai ter formulazinha para nossa esperança, nossa variância. Não vai precisar calcular à mão. Olha aqui como é que fica. A esperança vai ser simplesmente a probabilidade de sucesso. E a variância vai ser a probabilidade de sucesso vezes 1 menos a probabilidade de sucesso, ok? Esse carinha, então, ó, que vai vir aqui no parâmetro da nossa distribuição, só conhecendo ele, a gente já pode calcular a esperança e a variância dessa VA direto, sem ficar fazendo um monte de somatório, tá bom?
Galera, esse vídeo aqui é a primeira parte dessa aula, então eu preciso muito que depois dele você veja a nossa continuação, que vai ficar tudo com mais sentido, tá bom? Esse vídeo te ajudou? Responde aí.